Então, pode? O lado bom é que os artistas conseguem comercializar seus produtos. Camisas, boné, chaveiro. Enfim, tudo o que quiserem, se porem à venda, eu acho que consegue rentabilizar. E isso, claro, que é muito bom pra gente, porque vai estar financiando futuras gravações de músicas, videoclipes, futuras ações, viagens. Mas eu acho que tem um lado bom também, que todo mundo se acha MC, cara. Se acha b-boy e eu acho que não é bem por aí. É, a pessoa que entra na... quer se sentir parte dessa cultura, desse movimento, mas sem embasamento de nada. Não procura saber quem foram os pioneiros da parada, tá ligado? Os fundamentos, cara. Eu acho que isso é muito importante. Eu, por exemplo, mesmo poder a me intitular MC, cara, eu pesquisei muito. Um ou dois anos de pesquisa sobre documentários, rappers americanos, porque, querendo ou não, mano, a parada vem de lá, velho. Você tem que se bandear pra lá primeiro. Se bandear é chulo. Você tem que sei lá, pesquisar como surgiu lá, como aconteceu lá, pra você poder vir pra cá, tá ligado? E começar do zero aqui, dos primórdios, até mais ou menos os dias atuais, pra você se embasar do que você vai fazer, do que você vai entrar e se é aquilo mesmo que você vai entrar. Que muita gente se titula MC, mano, mas só fala merda. Só fala besteira e pra mim não são MCs. Não são nem rappers, tá ligado? São pessoas que estão falando palavras rimadas. Só isso, não passa disso. Eu acho que a pessoa tem que ter embasamento do que tá fazendo. Cair de paraquedas no meio da parada, eu acho que não vai propiciar nem a eles e nem a gente, mano. Tá ligado? Então, a pessoa tem que se embasar. Tudo, pra você construir uma casa, você tem que ter um embasamento, tem que ter o alicerce lá embaixo e ir construindo de baixo pra cima. Eu acho que a carreira de alguém tem que ser construída de baixo pra cima também. A pessoa não pode querer cair no meio da parada. Tá ligado? O mercado, eu acho que somos nós mesmos. Por enquanto, é a própria galera que faz o rap, tipo assim. Se eu sou MC e tu é também, eu tô consumindo os seus produtos, você os meus, e a gente tá se ajudando. Eu lanço uma parada agora, você tá consumindo o meu, o outro cara tá consumindo, e vai me ajudando nesse momento da minha carreira. Mais à frente, eu tenho que quase que por obrigação tá fazendo isso também por ele, tá ligado? Pra tá ajudando o cara naquele momento que ele tá lançando um trabalho, pra se firmar no mercado. E eu acho que por enquanto tá sendo isso. E a galera que... o público mesmo que consome o rap também é primordial nisso. Mas entrando mais a fundo no lance de mercado, eu acho que os artistas do rap, propriamente dito, eles deviam se ajudar mais em questão de um levantar o outro. Que eu acho que isso acontece muito nos Estados Unidos. Você vê o Tupac, estourou, lançou fulano, ciclano, beltrano. Vem o Big, fulano, ciclano, beltrano. Ja Rule, fulano, ciclano, beltrano. Aqui no Rio, no Brasil, não acontece isso. Os artistas têm medo de lançar o outro por medo de concorrência. Isso não existe, cara. Isso não existe. O pessoal tem que entender isso. Isso não existe. Por quê? Eu acho que se eu tô por cima da carne seca hoje, foi um trabalho que foi feito, pessoas que me ajudaram, o cara do vídeo me ajudou filmando, tá ligado? Porque eu não tinha dinheiro no início, eu não tenho dinheiro hoje no início pra tá pagando o vídeo, o cara me ajudou, mano. Acho que eu tenho por obrigação lá na frente retribuir isso pra ele e tá retribuindo, eu acho que pra cultura hip hop também de tá ajudando um outro cara a subir, tá ligado? E tem mais, lá na frente eu posso estar por baixo. E esse cara que eu ajudei a subir, ele pode me levantar também, assim como eu já ajudei ele a subir no início. Então é um ciclo, cara, tá ligado? Hoje você ajuda, amanhã você é ajudado e assim a parada vai fluindo. O pessoal não entende isso, tá ligado? Quem entende é mais como uma concorrência, né? Exatamente, mano. Isso aqui, aqui realmente é o jogo. Lá nos Estados Unidos não é o jogo. Lá os caras se ajudam, mano. Aqui não existe isso, tá ligado? Aqui o cara que tá bem quer mais é que o outro se foda mesmo. Ele enxerga um cara talentoso, ele não vai ajudar o cara talentoso, porque ele tem medo daquele cara crescer mais que ele.
Eu desse mal não morro. Graças a Deus, mano. Na moral, minha ideia é de ajudar todo mundo, tá ligado? O que eu posso fazer, eu faço pela pessoa. Às vezes até o que eu não posso, eu faço também. Então, eu acho que o mercado é mais ganancioso entre a gente do que fora da gente, tá ligado? Eu acho que a gente tá se relacionando com o público da maneira, pelo menos pra mim, da melhor maneira possível, porque hoje existe aquilo que não existia antigamente, na época de muitas das minhas referências, que é a internet, que possibilita você estar em contato direto com o público. Até foi uma parada facilitadora para mim tá gravando com alguns caras que são referências, foram, são e continuaram sendo referências para mim, para muitos, tá ligado? Que eu admiro o trabalho, facilitou de eu chegar nos caras, facilitou de os caras também conhecerem meu trabalho e tal e acreditarem na ideia. E eu acho que a internet cortou meio mundo em questão disso, facilitou muito. E a questão de eu estar trabalhando com produção cultural e social também é legal porque eu tô ali no dia a dia com a galera, mano. A galera me vê, tá ligado? Me toca. Porra, tipo assim, porque quando a gente é fã, explicando pra galera, a gente acha que o MC é um super-homem, que o cara não tem problema diário, que não briga com a mulher, que, né, a mãe não enche o saco às vezes por estar tá fazendo música e não tá ganhando dinheiro, e papapá. Não, ali você tem a oportunidade de estar, tipo assim, no mesmo chão que a galera, tá ligado? Sem ter aquilo da galera tá olhando pra cima do palco assim, te admirando. Você tá ali trocando ideia, apertando a mão, dando um abraço. E aí, mano, como é que tá tua família? Bah, eu acho que o aumento de eventos culturais na rua propicia isso, Contato direto, o né? contato direto com o teu público, tá ligado? Você tá ali, tipo, tá junto mesmo, tu tá apertando a mão, tá tirando foto, tá ali geral. Eu acho que a galera se sente até mais confiante pra estar entrando dentro da cultura, em alguma função, que seja MC, b-boy, grafite ou DJ, e também sente a pessoa mais humana. Te admira até mais ou te admira menos, dependendo do seu modo de ser, tá ligado? Ou você decepciona ou você ainda surpreende mais ainda a pessoa. Nos eventos culturais de rua aqui na comunidade. Já houve outra galera também que agitou esse lado também aqui na comunidade. O Velf, o Bolt, que fazia parte do GBCR e outros caras também. E agora a gente tá vendo com essa geração, que são mais ou menos da minha idade, mais novo que eu, agitando os espaços que a gente tem, que a gente pode e não pode. Tipo, já teve briga, discussão com o PP pra gente estar tá ocupando espaço que antes, infelizmente, quando era o tráfico que dominava, era muito mais fácil de fazer uma ação na rua do que é hoje em dia, tá ligado? Porque não é interessante pro governo a gente estar lá com o microfone na mão falando o que a gente pensa, mano. O microfone pode fazer mais estrago que um fuzil do que eles têm, tá ligado? Tá ligado? E a gente fala o que a gente está pensando mesmo, não tem papas na língua. Então, eles tentam embarreirar de tudo que é maneira. Eu acho que é mais fácil a pessoa fazer um evento de funk, de pagode, que a pessoa vai vender cerveja pra caramba, vender droga pra caramba lá na parada, e do que a gente fazer um evento que traz informação pra galera, traz cultura. Aos olhos da UPP, claro. Porque trazer cultura não é interessante pra eles, trazer consciência pra galera. A galera tá toda hipnotizada ali, achando que aquele mundinho que eles nos deixam é o que existe. E a gente vem quebrando esses paradigmas, esses círculos que eles colocam a gente, essas celas mentais. Então, na visão, para o PP isso é muito ruim, mas pra gente isso é muito bom, cara, tá fazendo isso. Tá abrindo a mente da galera, tá mostrando que não existe só isso. Existe todo esse mundo aqui por fora. Você tem a opção de, você quiser ficar nesse mundinho que eles estão te colocando, você tem a opção, mas existe isso aqui também, ó. A gente está te apresentando isso, tá ligado?
Aí é você que escolhe. Fica a seu critério. Eu não tenho acompanhado tanto. O que eu estou acompanhando legal é a Batalha do Conhecimento. Lá no mar, né? Lá no centro. Ali eu estou acompanhando legal. E as outras rodas culturais eu vou. Eu era mais assíduo antigamente, mas quando eu comecei a me decepcionar com o uso de drogas excessivo e sem precisão em rodas que são ditas culturais, mas de cultura é a menor coisa que você vê lá dentro da cultura, tá ligado? Eu passei a me decepcionar com muita coisa que eu tinha visto. E eu parei de frequentar mais. E esse lance de você não permitir, por exemplo, esse tipo de prática aqui. Então, a gente tem uma política, nós da organização, de não permitir o uso de drogas no, no, na quadra que acontece o evento, porque isso pode sujar pra gente em questão de não poder fazer mais o evento, tá ligado? Perante ao PP. E também porque é feio pra gente, cara. Eu sou morador da comunidade. Eu não quero trazer mais usuário de droga pra cá, porque aqui já tem milhares, mano. Tá ligado? Aqui já vem milhares de fora diariamente e já tem milhares que residem aqui dentro. Eu não quero trazer mais isso. Quero trazer mais cultura, que não tem aqui, cara. Eu quero trazer novidade, não quero trazer o que já tem e não quero estragar a vida das pessoas ainda mais do que o governo já estraga, tá ligado? Eu quero dar melhoria para as pessoas. Esse é meu foco. E eu acho que através do conhecimento, a melhor melhoria que você pode dar. Você vai. Você abre as janelas do cara para o cara fazer qualquer coisa no mundo, tá ligado? E aqui na comunidade, como eu disse, já existe muito isso. Eu não quero trazer mais usuário, não quero. Se, mano, você usa, beleza. Mas, pô, usa no espaço. Tem tanto beco aí na comunidade para você usar, você não precisa usar no espaço que está acontecendo no meu evento, mano. Que banaliza isso que você está fazendo. Não é questão de eu ser contra ou ser a favor. É questão de você respeitar o espaço que está ali, porque ali tem crianças de colo, tem criança correndo, brincando, tem mãe de família, tem avó, tem gente de todo tipo de idade. E que pior, são meus conhecidos, são pessoas que me viram nascer, me viram crescer e estão vendo os degraus que eu tenho galgado ultimamente. E para mim não é interessante isso. Até porque não é meu foco mostrar isso. Meu foco é mostrar o que eu tô fazendo de bom e de bem pela comunidade, tá ligado? Então, eu acho que é uma parada que eu quer dizer, eu acho não, tenho certeza, eu desaprovo e não admito ter uso lá, até porque o evento é cultural. Não é um evento de entretenimento na noite que você sai para espairecer. Já há 2 anos atrás, quando eu comecei a fazer o evento na rua, quando ainda era só carrão, violão, gaita e tal. Porra, vem um moleque, não sei da onde, que já frequentava outras rodas culturais aqui no Rio de Janeiro. Aí começou, porra, cheio de criança. Tem um vídeo no YouTube disso, cheio de criança na parada. A gente só cortou a parte que ele fala, porra, ah, que eu vou cheirar, eu vou fumar, que não sei o que, que eu vou ficar doidão e papapá, vovó. Imediatamente chamei ele no canto, qual é, mano? Qual é a tua? E ah, cara, porra, tô cheio de problema, pá, vim espairecer. Eu falei, cara, se tu precisa espairecer, tu vai numa boate, mano. Tu vai numa praia, tá ligado? Tu chama um analista, vai conversar. Agora, pô, você vem falar essa quantidade de besteira que você falou no meio de uma galera que tem criança, tem adolescente, tem adultos que podem ser teu pai, tua mãe, pô, tu tá falando uma porrada de besteira, isso aí não tem cabimento. Falei, ah, cara, pô, me desculpe e tal, é que eu faço isso nos outros lugares. Falei, exatamente por isso que eu não coloquei o nome do evento que a gente organiza aqui de roda cultural, para tirar esse estigma que a galera tava criando. Ah, é um lugar que eu vou ser livre para me usar, para me cheirar, para me fumar, para me beber, ficar doidão, fazer merda. E tem hip hop rolando lá também. Não, aqui não. O que eu faço, não. Tá ligado? Eu tirei o nome de quer dizer, eu nem tive a ideia de botar roda cultural da Rocinha. Seria muito mais fácil para mim conseguir as coisas e tal, fazer parte de um circuito e etc. Mas eu não quis, porque aquilo ali não é bom para mim. Eu julgo que não seja bom para minha comunidade também, cara. Tá ligado? Até porque eu conheço a realidade da minha comunidade desde criança.
E a realidade da gente não é a mesma da playboyzada, tá ligado? Vou te dar um exemplo. O cara começa a fumar, a beber, a cheirar, usar crack, seja o que for. O cara dali de baixo, de São Conrado, o pai tem dinheiro pra botar numa clínica, pra mandar pro exterior, pra fazer uma série de ações que possa tirar o cara daquilo. Mas e o filho de uma tia que trabalha aqui de diarista na casa desse cara? O filho da mulher vai ficar na rua, vai virar mendigo, vai virar cracudo, ficar lá na Presidente Vargas lá roubando com um caco de vidro, tá ligado? Pra sobreviver. E depois de 1 ou 2 anos, a polícia vai vir e vai matar, vai virar mais um na estatística. Isso, não, pra mim, cara, isso é lamentável e inaceitável também, tá ligado? Por isso que eu não consigo engolir essa parada da pessoa tá endeusando uma droga, mano. Isso aí, tipo assim, pode ser bom pra mim. Pode me relaxar, pode me deixar tranquilo. Mas pro Arthur Moura, que tá filmando ali, pode não bater no organismo dele da mesma forma que bate no meu. Pode gerar outro tipo de reação, tá ligado? Pode, porra, sei lá, não sei se matar, mas pode prejudicar de uma forma que não me prejudica, tá ligado? As coisas nunca é pra você quanto é pra outra pessoa, mano. Por isso que eu não aceito isso. Cara, se eu fosse fumar alguma coisa, eu fumaria maconha, mas. Não, eu, graças a Deus, nunca experimentei, tá ligado? Não bebo, nunca experimentei nenhum tipo de droga, e graças a Deus não. Porque eu também me conheço, eu sei que eu sou compulsivo. Se eu fumasse, se eu bebesse, se eu cheirasse, se eu fizesse alguma coisa, eu ia estar fudido hoje. Então, graças a Deus, eu sempre me mantive longe e livre disso. E tem pessoas que são iguais a mim, que estão aí por aí fudidas, que experimentaram e se fuderam, mano. Tá ligado? O Bacon é um exemplo próximo da gente. Com certeza. De bebida, não sei se ele usava outro tipo de droga. Eu sei que bebia pra caralho, porque eu já presenciei nos eventos que eu tava com ele. E porra, foi nessa onda de cachaça crio. Ah, cachaça crio, agora cone crio. Cone crio, cone crio, cone crio. Porra, cone crio, caralho, mano. Nego não viaja, viaja. Não sabe o mal que tá fazendo pras pessoas, tá ligado? E outra questão que eu tô tratando no filme, cara. Ó, outra parada, rapidinho, M Black. M Black, pô. Pô, tu vê a perna do M Black como é que é, mano? Cachaça, velho. Cachaça crio. Olha o que isso causou no cara. Olha o mal. O cara anda assim. Pra todo lugar. Porra. Isso ali, mano, infelizmente, é uma parada que eu já vejo que tá nele 3, 4 anos e tô vendo que não tem cura, mano. Ele vai ficar pro resto da vida com aquela sequela. Então, eu sou independente, mas não sou ao mesmo tempo. Porque eu busco sempre. Tá ajudando e oferecer ajuda também para as marcas, por exemplo, a Outlast me ajuda, essa blusa que eu tô vestindo. Facção Norte é uma marca lá de São Gonçalo que me ajuda, eu ajudo também na forma que eu posso. Eu ofereço divulgação, ofereço. Tá sendo tipo garoto propaganda, tá ligado? Tá vestindo, tá Promovendo. promovendo a marca da pessoa, tanto nos eventos, tanto na minha carreira. E as pessoas estão me ajudando da melhor forma. Eu expondo minhas ideias e eles estão me ajudando dentro daquilo. A de negro também me ajuda, dentro do possível. E é uma independência que não é totalmente independente, tá ligado? Porque totalmente dependente, cara, eu acho que só quem tem dinheiro. Quem é playboy pode ser totalmente independente, depende de porra nenhuma. Tem dinheiro pra pagar. Quanto é? Ah, é tanto? Beleza, eu pago. A gente não tem isso. Eu dependo de um cara que produz beat. Eu dependo do cara que tem um estúdio. Dependo do cara que filma. Infelizmente ainda é assim. Eu queria muito ter um dinheiro pra pagar. Qual é, mano? Quanto é o clipe? É 3 mil? Beleza, toma, vamos fazer. Eu quero assim, assim. Mas eu não posso. Eu dependo do tempo vago que o cara tem entre um trabalho e outro pra ele estar tá fazendo o meu. Tá ligado? A mesma coisa com estúdio, a mesma coisa com beat. E assim eu vou fazendo o meu trabalho. E eu quero muito um dia poder tá pagando, mano. Até porque eu acho digno pra caramba a profissão dos caras, tá ligado? Tem nego que realmente pede bagulho exorbitante. Não tem como pagar 10 mil reais no clipe pro morador de comunidade. Os caras, não, eu não vou te cobrar um cachê, vou te cobrar uma ajuda de custo. Aí, 1.000. Pô, a gente faz um esforço, vai lá. Pagar é 2 mil, ah, não tem como, desenrola, pá.
por num beat, R$ 500 num beat, numa batida, mano, eu não tô desconsiderando. Eu tenho falado até isso sobre isso no artigo que eu escrevo na tudoblack.com.br também, sou colunista, e eu escrevo sobre rap e hip hop na parada. E eu falo até sobre isso no artigo. Que eu não desconsidero o trabalho que o cara teve pra aprender, pesquisar, pagar a faculdade. Mas eu acho que é muito fora do padrão brasileiro, tá ligado? Se você ter em vista que o salário mínimo brasileiro é 700 e pouco e o cara cobrar R$ 500 num beat, o cara vai deixar de comer pra poder pagar um beat. Eu acho que é meio até inconsequente da parte de quem faz isso, tá ligado? E tem outro lado que tá elitizando também o hip hop, mano. Que passa a ter condições de fazer o hip hop, de fazer o rap, só a galera que mora em classe média alta, que tem condições de pagar por uma produção, uma mixagem, R$ 2.000 numa música, irmão. Não tem condições. Pra quem mora em comunidade, eu vejo. A parada que eu falava sobre mercado é que eu vejo num futuro daqui a 2 anos, se a parada continuar nesse ritmo, é só a galera do playground mesmo que tem dinheiro pra fazer rap. Só vai ter rap dos caras. O funk vai ficar retraído dentro das comunidades, tá ligado? Igual era o funk, não o rap, vai ficar retraído dentro das comunidades, igual era o funk antigamente, antes de estourar. Eu falei bastante sobre rap, hip hop, que eu acho que faltou eu estar citando aqui a gente discordar da forma profissional da pessoa agir. Eu discordar do que o cara canta não quer dizer que eu não goste do cara, que eu tenha inimizade com o cara, que eu quero que o cara morra, tá ligado? Não, eu só não gosto do que o cara canta, eu acho errado. Exponho isso pro cara. Somos amigos, apertamos a mão, a gente pode comer no mesmo lugar, pode frequentar as mesmas festas, tá ligado? Isso não impede ninguém de tá falando, de tá trocando ideia, tá ligado? Até porque eu tenho vários amigos, conhecidos, colegas de trabalho que eu discordo totalmente do que eles falam nas músicas, mano. Os caras falam A, eu falo U, mano, tá ligado? É extremo mesmo. Os caras são meus amigos. Isso não. Não tem nenhum embate pessoal entre a gente. Só discordo do que os caras cantam. Eles também podem discordar do que eu canto, mas a gente continua sendo amigo. Acho que no rap tem que ter esse respeito, tá ligado? Você respeitar a pessoa. Você pode não respeitar o trabalho do cara. Não admitir. Respeitar você tem que respeitar também. Você não engoliu o que o cara canta, tá ligado? Eu não escuto de maneira nenhuma no meu celular, no meu MP3, no meu computador, que vários artistas não cantam, mas isso não interessa quando a gente passa parte pro pessoal, mano. Eu acho que é você se colocar no lugar do outro, do teu irmão, tá ligado? Eu acho que a galera, tipo assim, pode não entender o que eu contesto, mas é só se colocar no meu lugar, mano. É tipo aquela parada que acontece de vez em quando, de troca de lugares, programas de televisão, o pobre vai morar no lugar do rico e o rico vai morar no lugar do pobre, tá ligado? Eu acho que é muito mais choque pro rico vir pra cá do que pra mim pra lá. Pra lá vai ser tipo uma férias pra mim, um lazer. Pra ele não, vai ser um castigo, mano, tá morando aqui dentro, tá ligado? Tá convivendo com quem eu convivo, porra. Olhar os... Mano, aqui dentro da comunidade tem rato que passa pelo fio, que entra na tua casa, que cai em cima da tua cama. Isso é agradável, mano? Você se sentiria satisfeito com isso? Você tá criando teu filho num lugar onde tá todo mundo de fuzil, tá fumando maconha no meio da rua, tá doidão falando palavrão, uma porrada de puta? Isso não é, mano. Isso acontece no teu bairro? Existe bala perdida num bairro de rico? Já viu alguém morrendo de bala perdida num bairro em Copacabana? Playboyzinho morreu por bala perdida. Não existe, mano. Agora, anda nas comunidades do Rio de Janeiro. Não só aqui no Rio, no Maranhão, em Recife, na Bahia. Essa porra tá se espalhando pelo Brasil todo, mano. E o pior é que a gente tá se acostumando, achando essa porra normal. Não
Normalizou a violência. Eu não aceito essa acomodação, tá ligado? Eu não quero aceitar, tô lutando para não aceitar isso.